apresentar aqui uma montagem dupla com os anzóis da Kamakaze e os vinistas Pro. Uma montagem drop shot que podem utilizar. Tenho falado com muitos pescadores que continuam com muitas dúvidas em relação às cores que podem utilizar para águas mais claras, para águas mais escuras, que cor utilizar. E esta acaba por ser uma boa opção. Se têm dúvidas, podem colocar, por exemplo, nesta montagem, neste anzol que está mais em baixo, junto ao fundo. Hoje estamos a pescar com sol. Estamos a pescar com sol, vai entrar bastante luz na água. Ou seja, possivelmente os predadores andarão mais fundo. Podem colocar em baixo para águas mais escuras este vinil. Um vinil e uma cor mais natural em cima. Estou a pescar com os anzóis Dropchic 90, os meus anzóis de eleição para drop shot. Para mim são os anzóis número 1 drop shot. E os Bonnie Shaker de 9,5 cm. Recebi estas cores para testar. Natural Cooper, Rusty Nail e Pepper Melon. É um vinil excelente. Já me deu bastantes resultados em drop shot, como podem ver nos meus vídeos.